Rift. Apenas luz e escuridão. 30 segundos para a liberação das tropas. Não me arrependo do que precisa ser feito. Tropas liberadas. A harmonia é uma mentira inventada pela força da obediência. Não tema a escuridão. Eu vou fazer quando eu me for. Segure a emoção. Liberte sua ira. Um inimigo foi eliminado. Outro massacre em prol da paz. Tenho fome de discórdia. Minha sede de batalha é insaciável. Thank you.
caminho que eu mesmo escolhi. A luz cairá com o corte de minha espada. O universo grita por caos. Toda espada é sua própria peça. As leis servem para seres inferiores. Eliminou um inimigo. A escuridão interna. Um aliado foi eliminado. Nas sombras, eles se escondem das trevas. Um aliado foi eliminado. Thank you.
equipe destruiu uma torre. O aliado foi eliminado. A luz não me limitará. Não serei contido. Não é a sua. Destruiu o corpo. Neutralizado. Killing spree inimiga. A liberdade é a quebra da ordem. Sua equipe destruiu uma torre. Este mundo está partido. Sua equipe destruiu uma torre.